dia. Estamos iniciando Cidade Notícias de hoje e vamos os principais destaques desta edição. Prefeito de Assis Brasil reclama da falta de serviço e segurança do governo do estado. Prefeitura realiza a terceira caminhada da pessoa idosa. Outubro Rosa alerta sobre prevenção e diagnóstico precoce do câncer de mama. Conheça as novas regras para tirar a CNH após a resolução do CONTRAN. Temporal destelha casas, derruba árvore e assusta moradores de Assis Brasil. Prefeitura de Rio Branco vence prêmio Cidades Sustentáveis. Eliane Sinhazic fala da Cidade da Criança, que será instalada no espaço Arena Acriana. É o que você acompanha a seguir após o intervalo. É um instante só, não saia daí.